será? A cultura do algodão é uma das mais tradicionais do Brasil e tem dado sinais de forte avanço nos últimos anos. As transformações ocorridas na agricultura foram profundas, principalmente na cultura do algodoeiro no país. Em pouco tempo, passou a de cultura familiar com um grande forço de mão de obra para uma produção de grande escala, com volumosos investimentos no capital e alta tecnologia, principalmente no cerrado da região centro-oeste. É evidente a importância da adotação de principais princípios de qualidade de todas as fases do processo produtivo, evidenciando não só o produto, mas também todas as operações agrícolas efetuadas. A colheita é uma etapa muito importante no processo e alguns detalhes podem influenciar na maneira muito significativa do resultado final de um talhão específico ou até mesmo no futuro de uma produtividade, provocando, em caso de negligência, prejuízos qualitativos e quantitativos no produto final. Alguns fatores são muito importantes e podem influenciar diretamente na qualidade da colheita, como ponto de maturação, condições de colheita, regulamento de máquinas, velocidade da colhedeira, porte da planta, tipo de máquina, tipo de solo, variedade de fatores climáticos. A colheita mecânica. Seu emprego vem crescendo em alguns países por contarem com máquinas e condições adequadas. São dois os tipos de máquinas empregadas: a difuso, que retira apenas o algodão com caroço, e o tipo dotado de um sistema de rodanas, que retira capulhos inteiros e involucros. Este último oferece maior rentabilidade do que o primeiro, apresentando, porém, maior qualidade de impurezas. Aliás, a colheita mecânica é qualquer tipo, embora seja sempre mais rápido do que a manual, sofre perdas de produto bem maiores do que a da colheita manual. As perdas são na ordem de 15 a 17% da colheita mecânica e de 5% na colheita manual. Além das perdas, o rendimento e o beneficiamento é bem menor, devido à qualidade de impurezas que levam. Essas ocorrem na ordem de 35% para o algodão colhido mecanicamente e 5% para o algodão colhido manualmente. Em vista disso, na usina, o beneficiamento do algodão colhido mecanicamente requer tratos especiais, com inclusão de máquinas, tais como que sacadores e extratores, que são disponíveis quando o algodão é colhido à mão. A colheita manual. Um exemplo disso é em São Paulo, que no Brasil vem apresentando ótimo índice de colheita manual. A colheita manual é ainda única que tem sido usada em São Paulo. Todavia, a disponibilidade da mão de obra é um problema que vem tornando-se de ano para ano cada vez mais sério. A qualidade do algodão que um colhedor consegue apanhar num dia de serviço depende dos vários fatores: habilidade do homem, características da planta, produtividade da gleba. Um colhedor, em média, colhe 45 kg de algodão por dia. Numa turma selecionada, esta média pode subir para 80 kg. Há, entretanto, colhedores excepcionais, que chegam a atingir um rendimento de 120 kg diários. Então, podemos perceber que a colheita manual, além de tirar maior a impureza do algodão, ela se torna um meio de ganho para alguns colhedores.
Condições da colheita. A colheita é uma operação importantíssima, pois a qualidade global do algodão depende muito da maneira como esta é realizada. É uma operação que pode ser feita manualmente ou mecanicamente. A colheita deve ser realizada por etapas, sendo que o agricultor deve proceder à primeira apanha quando 50% a 60% dos frutos já encontrarem abertos. A colheita deve ser realizada em um dia de sol, por chamadas de planta do algodão, visto que a qualidade do capulho depende também da sua posição da planta. Recomenda-se colher os capulhos do terço inferior da planta separadamente, assim como das duas ou as outras partes. É claro que isto vai depender do tamanho final da planta, pois no Nordeste, em ano seco, o algodoeiro cresce pouco e não é possível se fazer tal separação. Caso em que se recomenda-se duas colheitas, no máximo em se tratando de algodão herbáceo. O beneficiamento do algodão. O beneficiamento do algodão é feito nas algodoeiras e é a etapa prévia para a sua industrialização. E consiste na separação da fibra das sementes por processos mecânicos, com mínima depreciação das qualidades intrínsecas da fibra e a obtenção de um bom tipo de algodão, de maneira a atender à exigência industrial e têxtil e de afiação. O processo se inicia com a passagem do fardão, que posteriormente passa por um equipamento denominado vulgarmente de piranhas, que tem uma função de desmanchá-lo através dos eixos batedores de pinos que abrem, desempelotando e limpam parte do algodão, produzindo uma esteira que o levará a uma sucção de alimentação da usina. Em outras algodoeiras que não se dispõem de desmanchadores, o processo de alimentação é realizado por meio de tubos telescópios que atuam sobre os fardões e as gaiolas, promovendo a alimentação de uma usina e o beneficiamento via sucção. Em algodoeiras equipadas com eferidores eletrônicos, é possível determinar a unidade do algodão e proceder à secagem ou umidação conforme o caso, para melhor a operação da limpeza e descaroçamento, garantindo melhor qualidade final da fibra. O processo de separação das fibras da semente é realizado por desmanchadores de serras circulares que são apresentados em diferentes modelos, números de serras, capacidade de trabalho e de fabricantes. Através do processo eletrônico, é possível regular o peso médio dos fardões a serem compactados e amarrados ao final do processo, além de retirar automática de amostras de análise no HVI. A colheita e beneficiamento. A modernização da lavoura do algodão, com grandes plantios comerciais e escassez de mão de obra no meio rural, contribuíram para a utilização em larga escala da mecanização do cultivo, sendo a colheita através de colhedeiras automotrizes um dos principais segmentos necessários para a viabilização e a exploração da cultura em grandes áreas. A colheita mecanizada é extremamente vantajosa em relação ao manual, pois os custos operacionais são reduzidos, a melhoria da qualidade do produto colhido e a colheita é feita com maior rapidez. O teor de impurezas é menor e evita a presença de contaminantes, além de economia de mão de obra nas operações de repetição do produto colhido, pesagem e utilização de sacarias e a viabilização de grandes extensões de cultivo.